Presidente da República condecora ex-embaixador Portugal para Timor-Leste em Rua, com o grau Coral Ordem de Timor-Leste. E a âmbito visita para Lisboa, Portugal, Presidente da República José Ramos Horta condecora ex-embaixador Portugal para Timor-Leste em Rua, em San Pedro Luís Batista Moitinho de Almeida, no João Nunes Ramos Pinto, grau colar Ordem Timor-Leste. Ramos Horta atetem condecoração para ex-embaixador Portugal, né? Também contribuímos para o processo de construção do Estado, a fim de Timor-Leste coreano se ocupação Indonésia. E da senhor embaixador Ramos Pinto, ao tema em Yanaran Liu, também, senhor, né, Fulan Ruma Liwa, minha família, é uma tragédia boa, tira. Família, minha família, ba férias em América, acidente boa, tira. Família, membro na em Lima, que era mate, incluindo o bebê ainda. Então, embaixador, né, seria trauma e humano. É meio dia que eu conheço o Hulu, tempo luta, quando eu era jovem, diplomata, sempre apoiei. E depois eu mais, né, e a crise de 2006, eu era embaixador. Né, e enfrentamos uma situação difícil, né, no momento de crise. Né, Pedro Luís Batista Moitinho de Almeida, sai embaixador da Hulu Portugal para Timor-Leste e Atinang Rio Rua, no João Nunes Ramos Pinto, embaixador Portugal para Timor-Leste e Atinang Rio Ruanen. Agostinho da Costa, GMN.